Um rugido profundo cortou o ar, tão grave que o chão pareceu vibrar sob os pés de Frank. Ele congelou. O clique da câmera ecoou como um disparo, e de repente o silêncio voltou, denso, vivo, ameaçador. Da neblina, duas sombras se moveram. O coração dele disparou. Algo estava observando. Algo enorme. A selva respirava. A lente tremeu em suas mãos suadas. Um galho quebrou atrás dele. Frank girou o corpo, mas não viu nada. Apenas o som de uma respiração que não era a dele. O que acontece quando o caçador de imagens se torna a presa? Frank recuou lentamente, o coração batendo como um tambor de guerra. O ar parecia mais pesado a cada respiração. Do outro lado da vegetação, algo se movia. Lento, confiante, gigantesco. Ele pensou em chamar por Myung, mas o som ficou preso na garganta. As histórias do guia ecoavam em sua mente. Se o gorila te olhar nos olhos, abaixe a cabeça. Mostre respeito. Uma sombra enorme surgiu entre as árvores. O gorila observava em silêncio, como se o medisse por dentro. Frank sentiu o impulso de correr, mas algo o impediu. Era medo. Ou fascínio. De repente, um grito ecoou. Myung! Frank virou-se. O som da voz do guia vindo de algum lugar entre as árvores. Frank, não se mova! A selva pareceu prender o fôlego. Koba emitiu um som grave, quase um trovão de dentro do peito. Myung surgiu da névoa, suado, olhos arregalados. Ele está te testando, sussurrou. Se fizer um movimento errado, você não verá o sol de novo. Frank abaixou lentamente a câmera, respirando fundo. O olhar do gorila não era de raiva, era de advertência. O som de um galho caindo fez Koba erguer a cabeça. Outro ruído. Desta vez, o estalo de um galho seco. Frank percebeu. Havia mais de um gorila. Dois jovens surgiram atrás de Koba, curiosos, brincando entre as folhas. O líder soltou um som gutural, e eles pararam, obedientes. Myung respirou fundo e murmurou. Ele está mostrando que não quer lutar. Está te avisando para ir embora. Frank, dominado pela emoção, deu um passo à frente, e Koba respondeu, com um rugido ensurdecedor que fez o chão vibrar. Frank ficou imóvel. O rugido ecoou entre as montanhas como um trovão antigo. O gorila o encarava, olhos dourados fixos, a respiração forte. Myung sussurrou. Agora, abaixe-se. Mostre que entende. Tremendo, Frank se ajoelhou na lama. Por um instante, tudo parou. Nem vento, nem som. Apenas dois seres olhando um para o outro. Então, Koba deu um passo à frente e outro, até que estendeu o braço, quase tocando o solo diante de Frank. Um gesto. Um limite. Um aviso. Frank sentiu lágrimas arderem. A selva falava? Mas será que ele estava ouvindo? Frank e Myung avançavam devagar. Os sons da floresta mais altos agora. Gritos distantes, estalos, respirações invisíveis. Cada passo era um pedido de permissão à selva. O sol já se escondia atrás das montanhas, e a névoa subia como um fantasma. Myung falava baixo, quase uma prece. Ele te poupou, Frank. Não tente entender. Apenas agradeça. Mas Frank não conseguia parar de pensar naquele olhar. Havia inteligência ali. Emoção. E se Koba não fosse apenas um animal protegendo o seu território? E se ele estivesse tentando avisar algo? Um barulho repentino quebrou o silêncio. Frank levantou a câmera apontando para o som. No meio da vegetação, algo brilhava. Metal. Ele se aproximou, curioso, ignorando o aviso de Myung. Era uma armadilha de caça, velha, enferrujada, mas ainda ativa. Havia sangue seco nela. Myung olhou para o chão e sussurrou. Homens!
Eles voltaram. O ar ficou pesado. Koba não estava furioso com Frank. Ele estava furioso com os caçadores. E agora Frank entendeu. Ele estava no meio de uma guerra que não era dele. Frank pegou o caderno do bolso e começou a anotar. Mas o chão tremeu. Um rugido soou, não distante, e as árvores balançaram com algo enorme se aproximando. Wang gritou: "Corra!" Os dois se lançaram por entre os galhos, tropeçando, caindo, subindo novamente. Atrás deles, o som pesado dos galhos quebrando era ensurdecedor. Frank não sabia se era Koba ou outro macho. O medo dominava tudo. O som da própria respiração. O coração batendo mais rápido do que os passos. A selva inteira parecia viva, observando, julgando. Eles pararam, sem fôlego, à beira de um barranco. Abaixo um rio corria furioso, engolindo troncos e espuma. O rugido veio de novo mais perto. Wang olhou para Frank. "Pule agora!" Frank hesitou. A corrente parecia mortal. Mas antes que pudesse pensar, um tronco caiu a poucos metros, esmagado por uma força invisível. Ele saltou. O corpo mergulhou na água fria como uma lâmina, a corrente o puxando com violência. Wang pulou logo atrás, desaparecendo nas ondas. No alto da margem, entre a névoa, uma silhueta gigante os observava. A corrente os levou por minutos eternos até que Frank agarrou uma raiz e se puxou para fora da água, tossindo. Wang logo apareceu, exausto, mas vivo. O rugido ainda ecoava ao longe, misturado ao som do rio. Frank olhou para cima e viu algo nas pedras. Marcas de patas enormes. Koba os seguiu até ali. Mas por quê? Emily colocou a mão no ombro dele. Às vezes, o animal não é quem pensamos. Talvez ele te esteja protegendo. Frank levantou o olhar. Nos olhos de Wang havia medo e fé. A chuva caiu pesada durante a noite, apagando rastros e confundindo sons. Frank acordou com o corpo coberto de lama, o som do rio distante. Wang ainda dormia, respirando fundo. No silêncio entre trovões ele ouviu algo, um gemido suave, quase humano. Seguiu o som, agachando-se entre arbustos. E então viu um pequeno gorila ferido, a pata presa numa armadilha de ferro. O coração dele gelou. Era isso. Koba estava defendendo o seu. Frank se aproximou, devagar, sentindo cada respiração pesar no ar. Frank chamou Wang. Juntos, tentaram soltar a armadilha, mas o metal era rígido. O pequeno gemia, tentando se afastar. Wang murmurou: "Koba vai vir. Precisamos ser rápidos." Frank colocou toda a força nas mãos e conseguiu abrir o mecanismo. O pequeno gorila caiu sobre o colo dele, respirando fraco. Nesse instante, um rugido ecoou. O chão vibrou. Frank olhou para cima. Koba estava ali, a poucos metros, os olhos queimando no meio da chuva. Nenhum som humano poderia explicar aquele olhar. Por um instante, ninguém se moveu. O barulho da chuva era o único som entre eles. Frank sentiu o pequeno gorila respirar, fraco, mas vivo. Ele estendeu os braços, mostrando a distância que não queria machucar. Koba deu 2 passos à frente, o peito subindo e descendo lentamente. Wang ficou imóvel, segurando o fôlego. Então, algo inacreditável aconteceu. Koba abaixou o corpo, aproximou o rosto e olhou direto nos olhos de Frank. Não havia ódio. Havia reconhecimento. Uma compreensão muda, ancestral. De repente, um disparo rasgou o ar. O som metálico ecoou entre as árvores. O pequeno gorila se encolheu. Koba rugiu com fúria. Frank se jogou ao chão e Wang gritou: "Caçadores!" 2 homens surgiram na encosta, rifles nas mãos,
cobertos com capas camufladas. Koba se ergueu, um gigante contra o trovão, batendo o peito com força. Frank viu o brilho do cano apontado para o animal, e, sem pensar, correu. Frank se lançou à frente do cano do rifle. O disparo estourou. O som ecoou entre os vales. Koba rugiu tão alto que o ar pareceu tremer. Um dos caçadores caiu, apavorado, fugindo. O outro recuou, tropeçando na lama. O pequeno gorila chorava, e Koba correu até ele, protegendo-o com o corpo. Frank caiu de joelhos, os ouvidos zumbindo, mas vivo. Muang correu até ele, gritando. A chuva lavava tudo. O sangue, o medo, a culpa. Naquele instante, Frank entendeu. A selva não mata sem motivo. Ela apenas responde. O amanhecer chegou devagar, entre névoa e cheiro de terra molhada. Frank acordou ao som distante de pássaros. A chuva cessara, mas a floresta parecia diferente, viva, atenta. Muang cuidava de uma fogueira pequena, os olhos cansados, o corpo coberto de lama seca. Você devia estar morto, disse, em voz baixa. Frank apenas olhou para o horizonte. Lá, entre as árvores, podia jurar ter visto Koba parado observando. Nenhum movimento, apenas presença. Era como se dissesse: agora você entende. Frank caminhou até o local do confronto. O chão ainda mostrava as marcas da luta. Pegadas, sangue, e o cheiro forte de chuva e pólvora. No meio do barro, a armadilha quebrada. Ele a pegou e a ergueu devagar, como se fosse um troféu do erro humano. Muang observava em silêncio. Isso é o que fazemos, murmurou Frank. Machucamos o que tememos e tememos o que não entendemos. Ele enterrou a armadilha na terra, e por um instante o vento soprou entre as folhas, suave como um agradecimento. Eles seguiram em direção à vila, mas a selva parecia guiá-los. Sons de gorilas ecoavam ao longe, não como ameaças, mas como despedidas. Muang contou que em sua cultura, quando um animal te poupa, você carrega parte do seu espírito. Frank ouviu em silêncio, tocando o pescoço, onde o colar de câmera ainda pendia. Talvez ele tenha visto algo em mim, disse. Muang respondeu. Ele viu o que você ainda não via. Medo e coragem são a mesma coisa quando nascem do respeito. Quando chegaram à clareira, Frank viu algo inesperado. Uma árvore enorme, queimada por relâmpagos, caída há anos. No tronco, marcas de garras, profundas, antigas. Muang se ajoelhou e tocou a madeira. Esta era a árvore dos chefes, disse. Os gorilas prateados a usavam para marcar território, geração após geração. Frank passou a mão nas marcas. Passou a mão nas marcas. Era como ler uma história escrita por mãos invisíveis. A selva tinha memória. E ele agora fazia parte dela. Frank olhou uma última vez para o horizonte. Ao longe, entre a neblina, Koba apareceu com o pequeno gorila ao lado. Ambos pararam e olharam em silêncio. Frank levantou a mão, um gesto de despedida. Koba respondeu com um movimento lento de cabeça. O vento soprou, carregando o som distante de um canto. Não humano, mas cheio de alma. Muang sorriu. A selva aceitou. Você. Frank fechou os olhos e sussurrou. A selva nunca precisou de perdão. Nós é que precisávamos entender. O caminho de volta parecia mais longo. A selva os observava em silêncio, como se quisesse ter certeza de que eles entenderam a lição. Amy caminhava à frente, firme, enquanto Frank andava devagar, sentindo cada som, cada cheiro, como se tudo fosse novo. Ele pensou em Koba, no pequeno gorila,
Nas armadilhas. Pensou em quantas vezes os humanos entraram em lugares sagrados sem ouvir o que a natureza dizia. Pela primeira vez, Frank não queria tirar fotos. Queria apenas lembrar. Ao chegar à borda da floresta, Frank viu a vila, simples, feita de madeira e fumaça. Crianças correram para ver os dois homens cobertos de lama e folhas. Wang sorriu. E uma mulher trouxe água. Frank se ajoelhou, lavando o rosto. Pela primeira vez, sentiu que estava voltando de um lugar que não era apenas físico, mas espiritual. Uma anciã o observava em silêncio. Depois disse: "Os espíritos da floresta te deixaram ir. Poucos voltam com os olhos limpos." Frank não soube responder. Apenas olhou para o céu. Naquela noite, Frank abriu o caderno de anotações. As páginas estavam manchadas pela chuva, mas ainda legíveis. Ele escreveu: "Hoje aprendi que a selva fala. Ela fala com o silêncio, com os olhos e com o medo. Não existe selvagem. Existe vida tentando se proteger." Wang olhou por cima do ombro dele e sorriu. "Vai contar isso ao mundo?" perguntou. Frank fechou o caderno e respondeu: "Sim, mas não com palavras. Vou deixar que eles vejam com os próprios olhos." Dias depois, Frank partiu. Levava poucas coisas: a câmera, o caderno e uma pedra do rio, onde quase morreu. No jipe, olhou para trás. A floresta estava distante, mas viva dentro dele. Wang ficou parado, acenando. "Volte quando a selva te chamar", disse. Frank respondeu: "Ela sempre chama. Nós é que fingimos não ouvir." O motor rugiu, e o som dos pássaros pareceu acompanhá-lo. Na lente de sua câmera, refletia-se agora não a selva, mas o próprio coração humano. De volta à cidade, Frank apresentou suas fotos. Não de sangue ou caça, mas de olhos, de gestos, de respeito. As imagens emocionaram quem as via. Ele não falou sobre o perigo, nem sobre o medo, apenas sobre o silêncio. Em uma delas, o olhar de Koba atravessava a lente como um espelho. "Esse é o olhar de um rei", disse Frank, "mas não de um reino perdido. De um que ainda vive, esperando que aprendamos a escutar." E quando as luzes da galeria se apagaram, ele jurou nunca mais fotografar sem ouvir primeiro o que a Terra tinha a dizer. As fotos de Frank se espalharam como fogo. Revistas, programas de TV, jornais, todos queriam ouvir o homem que enfrentou o gorila selvagem e sobreviveu. Mas Frank sabia que essa não era a história. Ele assistia às manchetes, impotente, enquanto o mundo transformava a selva em espetáculo. Herói americano enfrenta a fera africana. Cada palavra era uma punhalada. Ele desligou a televisão. A imagem de Kobo fitava da parede. E pela primeira vez, Frank sentiu vergonha da própria espécie. Frank foi convidado para uma palestra em uma universidade. Centenas de pessoas o aplaudiram, antes mesmo de ele falar. Mas quando começou, a voz falhou. "Vocês querem ouvir sobre coragem", disse ele. Mas o que eu vi não foi coragem. Foi culpa. Foi a natureza tentando se defender. O silêncio tomou conta da sala. Eu não enfrentei uma fera. Eu invadi uma casa que não era minha. Alguns riram. Outros se calaram. Frank deixou o palco sob aplausos confusos. Mas o que ele sentia não era vitória, era peso. Naquela noite, Frank caminhou pela cidade. Chuva fina, buzinas distantes, luzes refletindo nas poças. Ele ouviu sons familiares. O estalo da água, o farfalhar de folhas imaginárias. A selva ainda o chamava, mesmo entre concreto e vidro. Entrou em uma livraria e comprou um mapa da África.
No topo, escreveu: Ruanda, casa de Koba. A decisão nasceu silenciosa, mas firme. Ele voltaria. Não para fotografar, mas para proteger. Ponto. De volta ao hotel, Frank recebeu uma ligação de Amy Wong. A voz era calma, mas triste. Os caçadores voltaram. O mundo parecia girar. Eles querem os filhotes, disse o guia. Frank ficou em silêncio por longos segundos. Depois respondeu apenas: Eu vou, do outro lado, o som da selva, distante, mas vivo. Era o mesmo rugido que ecoava em seus sonhos. Agora não havia mais medo. Havia uma promessa. Na manhã seguinte, Frank fechou a mala e pegou o passaporte. Dentro dele, uma foto pequena, o olhar de Koba. Ele sorriu, com um misto de medo e fé. Hora de voltar para casa, murmurou. No aeroporto, ninguém o reconheceu. Era melhor assim. Enquanto o avião decolava, Frank olhou pela janela e viu as nuvens se abrindo, o mundo inteiro abaixo dele. A selva fala, pensou. Mas será que o mundo está pronto para ouvir? Frank voltou à floresta ao entardecer. A luz dourada atravessava o verde úmido, e o som dos tambores distantes se misturava ao bater do coração dele. Wang o esperava no mesmo ponto da primeira expedição, o olhar mais pesado, mas ainda firme. Eles estão mais perto agora, disse. Koba os afugentou 2 vezes. Frank olhou ao redor. Tudo parecia igual, mas dentro dele, tudo era outro. A selva não o testava mais. O chamava de volta. Ponto. Naquela noite eles ouviram os gritos. 2 disparos cortaram a escuridão. Frank e Amy Wang correram, lanterna tremendo nas mãos. O som vinha do vale. Quando chegaram, o cheiro de fumaça e pólvora já estava no ar. Um caçador ferido fugia, deixando rastros de sangue. No chão, entre folhas e chuva, o pequeno gorila, agora maior, chorava ao lado do corpo de outro adulto. Amy Wang se ajoelhou e fez um sinal de respeito. Frank olhou para cima. Koba estava lá, ferido, mas vivo. Frank largou a lanterna e se aproximou devagar. Koba o observava, cambaleante. O gigante respirava com dificuldade, o peito subindo e descendo em ritmo dolorido. Frank ergueu as mãos sem medo. Você me salvou uma vez. Agora é minha vez. Wang tentou impedir, mas Frank avançou. Lentamente rasgou a camisa e pressionou o ferimento do gorila. Koba não reagiu. Apenas olhou para ele, com olhos cansados, serenos. Entre homem e fera, havia agora apenas o mesmo instinto: sobreviver. O amanhecer chegou lento, silencioso. O corpo do gorila caído foi coberto com folhas, e os sons da floresta voltaram pouco a pouco. Koba permanecia de pé, enfraquecido, mas firme. Ele olhou para Frank e depois para o jovem gorila, que se aproximou do homem sem medo. Amy Wang sussurrou: Ele te escolheu. Frank entendeu. Koba não o via mais como inimigo, mas como parte do círculo. Um vento suave soprou, e o rugido de Koba ecoou nas montanhas. Não de guerra, mas de despedida. Horas depois, Frank e Wang assistiram enquanto Koba desaparecia na névoa, seguido pelo jovem. O som dos passos sumiu entre árvores antigas. Frank respirou fundo, lágrimas misturando-se à chuva leve. Wang colocou a mão no ombro dele. A selva te aceitou e agora confia em você. Frank olhou para o céu e respondeu: Ela nunca precisou de nós. Nós é que precisávamos dela. Um trovão suave ecoou ao longe, como um rugido agradecido. A selva estava em paz. E o homem, enfim, também.